Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Gente, vou começar aqui mais um Dali Vlog pra vocês aqui em São Paulo. E hoje a gente vai lá no centro de São Paulo e eu quero aproveitar pra ir lá conhecer a loja Rosa Choque Jeans, meus amores, é isso mesmo. Eu sou muito grata pelo carinho que ela tem comigo e sou muito grata também por essa parceria que a gente tem já há muito tempo. Eu quero agradecer e eu sempre disse pra ela que quando eu viesse aqui pra São Paulo, eu ia lá conhecer a loja dela, conhecer as meninas, conhecer ela pessoalmente. E chegou esse dia, meus amores, eu vou lá, vou filmar tudinho pra vocês e também vou filmar aquela tão sonhada sessão de foto, meus amores, que eu vou fazer com ela. Ela faz sessão de foto com todas as meninas parceiras dela e hoje eu vou ter essa honra, essa oportunidade de fazer também. E eu vou filmar tudinho pra vocês. Meus amores, olha com quem eu tô aqui, com a minha rainha, com a minha princesa aqui. Eu Princesa tava com saudade de sacanagem. você pra caramba. Meus amores, deixa aí no comentário, fala pra minha mãe vir morar comigo, fala pra ela parar com isso de querer ficar aqui, entendeu? Sozinha na casa dela. É difícil, ela não quer ir morar comigo, entendeu? E eu quero que ela que vai morar comigo, ela e meu tio também, pra ela não ficar sozinha, entendeu? Porque eu tô vendo que ela tá sofrendo, assim, ficar sozinha. Ela tá com uma mania agora de não comer, né? Né, dona Cícia? Eu tô comendo, sim. Tá comendo, sim, dona Tô. Cícia? Ontem não jantou, tive que esforçar hoje ela almoçar, entendeu? Isso não pode fazer, entendeu? Eu queria que vocês estivessem orando aí, meus amores. Eu peço pra vocês, estejam orando pela minha avó, pela minha mãe aqui, entendeu? Pra Deus dar força pra ela e colocar na cabeça dela pra ela ir morar comigo lá, ficar com a Laurinha, brincar com a Laurinha, distrair a cabeça dela com a Laurinha, e parar de querer ficar sozinha aqui, entendeu? Porque, igual que eu falei pra vocês, meus amores, aqui tudo lembra meu pai, entendeu? Porque aqui é a casa dele, entendeu? Eu fui criado aqui e tudo aqui, gente, lembra ele. O sofá dele ali, gente. Ele sempre ficava aqui, ó. Ele sempre ficava aqui, sentadinho nesse sofá aqui, ó. Ó, aqui é a casa da minha mãe. Ele sempre ficava aqui, ó. Ele ficava sentadinho aqui. Aí ele pegava, ficava assistindo a televisão dele ali, que é aqui no canto, ó. E ele sempre ficava aqui, gente. Ficava ali assistindo a televisão, quietinho. Então, é complicado, entendeu? Tudo lembra ele, sei lá, tudo é. Né, mãe? É, com maçã. Quer maçã? Come. É isso, gente. Agora a gente vai lá conhecer a loja da Rosa Choque lá, Rosa Choque Jeans. Ela é um amor de pessoa, ela é muito, muito querida. E a gente vai lá conhecer ela, lá dar um abraço nela, conhecer o espaço lá, a loja dela, tudo, né? E é isso, tá bom? Come maçã. Obrigado, hein? Aqui, ó. Mãe, quer uma maçãzinha? E é isso, meus amores, a gente vai lá, tá bom? Grande beijo para vocês, vamos lá, curtir com nós. Peraí, deixa eu dar essa aqui pra Gabi. Acabamos de chegar aqui na Rosa Choque. É com quem que a gente tá, meus Com amores? a Ó, Pri, dá um oi Capri pras meninas, aqui. tudo bem? Gente, foi uma honra conhecer a Pri, conhecer esse espaço. A gente vai mostrar para vocês o espaço Da da loja. loja, entendeu? Vamos mostrar também as novidades. Tem bastante novidade, Pri? Bastante, bastante. A gente vai mostrar as novidades das calças, cada calça linda. Eu já tô com a roupa pra me fazer a sessão. Dá uma mostradinha aqui, vou dar uma mostradinha aqui. Já Gente. estou com a roupa pra fazer a sessão de Ah, ele fotos. vai fazer sessão de fotos. Eu também quero fazer pelo menos três fotinhos minha fazendo biquinho. Vamos. Tem que ter, entendeu? Mas aí, gente, ó, Um prazer a gente só conhecer. Prazer foi conversava meu. pelo WhatsApp, né? E a gente tinha muita vontade de conhecer a Pri, conhecer o espaço. Que E hoje a gente está ótimo. realizando, graças a Deus. Um prazer imenso. Né? Então, vamos para as fotos da Anne. Vamos ver como vai o ensaio Um dia, dela. um modelo por um dia, gente. Olha Esse é um a Anne. prazer. Bora com a Bora com gente. a gente. Olha só, meninas aqui no Peraí.
estúdio com o Reginaldo. Hoje ele é modelo aqui. Tá ensinando a gente umas poses. Vamos aderir, olha. Ó, super funcional. A gente percebe que ele leva jeito, né? Já. Ó, vamos ter que fazer uma marca. Ele tá esperando você lançar a marca nossa. Eu tô falando, essa. É blogueirinha. Nossa, que ele vai ser um modelo oficial. Olha a cara, olha a cara, olha a cara. Aqui, chama. Meus amores, a gente vai mostrar pra vocês agora a loja. Gente, cada roupa bonita. Meus amores, quando, se você estiver passando por aqui, a gente vai deixar na descrição aqui o nome, o endereço, o local certinho, pra você tá dando uma passadinha aqui e ver não só a qualidade, como também o preço, gente. Olha só, vou estar mostrando pra vocês cada peça e cada preço de cada peça, cada coisa linda, entendeu? Então vamos lá pra mostrar pra vocês, bora! Eu quero destacar com vocês, meus amores, a variedade de modelos que tem aqui na loja Rosa Choque Jeans, olha isso. Tanto de calças jeans como de blusa, gente. Blusa de frio, blusinhas, ó, cropped, olha só que lindo. Quem lembra dessa blusa aqui que ela me mandou de frio? Olha só, R$59,90, gente, aquela blusa linda. Somente R$59,90. Olha só a vitrine deles, que linda. Não é por nada não, gente, olha só. Essas calças, né? Levanta o popô, viu? Levanta o popô. Além de modelar o corpo, levanta o popô. Olha só a vitrine deles, que linda, gente. Vários preços, olha só. Muito lindo. Calça a partir de R$49,90, olha lá. Calças jeans a partir de R$49,90, gente. Olha só que blusas lindas. Tudo da moda. Olha só a variedade. Gente, olha só que legal. Quando você gosta de um modelo, ó, aqui vai ter variedade de cores do mesmo modelo pra você poder escolher qual a cor que você quer daquele modelo que você gostou, gente. Olha só que legal. E aqui temos jaqueta jeans também, meus amores. Eu tenho um modelo desse, ó, que vocês já sabem. É muito lindo as peças, olha isso. Pode secar? Também tem vários modelos de jaqueta, ó. Tem com manga mais clara, tem toda da mesma cor. Tem muita variedade mesmo. Meus amores, e o legal daqui é que se você vir aqui, você pode escolher calça de cintura alta, cintura média, com faixa na lateral, sem faixa, preta, branca. Gente, tem um paraíso de calças aqui. E o Reginaldo, onde você vai? Hã? O que você tá fazendo? Tô escolhendo uma calça pra ver se levanta meu popô também. Entendeu? Com o popô murcho, você que tem, ó, você que tá com o popô murcho, entendeu? Tá com aquela bundinha meio encolhida pra dentro. Vem aqui na Rosa Choque, que a Rosa Choque tem, que dá um jeito em você, entendeu? Dá um jeito no seu popô. Olha só essa calça, meu Deus do céu. Olha. Olha que linda, gente. E, gente, você que não mora aqui na região. Olha só isso aqui, gente. Paraíso das calças, gente. Paraíso das calças. Cheia. E você que não mora aqui na região, eles vendem também online. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo também. Gente, mas a maioria das promoções é aqui na loja física. Mas lá no site, gente, também tem promoção. É muito barato, gente. Vale a pena você dar uma passadinha lá no site. Gente, é sempre assim, ó. Lotado. Graças a Deus. Por quê, gente? Porque não é toda a calça que dá aquela levantada no entendeu? Naquela... É uma recostada. Toda mulher quer ter um, né? Uma bundinha aqui levantadinha. Então, corra aqui, gente, e adquira já a sua calça, a sua roupa e anda no estilo que a Anne tá andando. Olha só, gente. E é isso, meus amores. Gente, ó, não é só essa loja. Tem a outra loja dela, a gente vai deixar aí passando aí. Tudo aqui na descrição, gente. Todos vai deixar tudo aqui na descrição. É, a primeira loja dela, a segunda loja dela, tá bom? E fica aí com as imagens aí das lojas. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know.
distractions, we'll get away. This is what we waited for. Amores, aqui um encontrinho. Só pessoa aqui maravilhosa que veio aqui. Muito obrigado a cada um de vocês que veio, tá? Muito obrigada mesmo. Então, mas gente, tô muito feliz. Gente, a gente tá muito feliz. A gente tava tão ansioso que a gente chegou uns 40, meia hora antes. Gente, eu falei assim, meu Deus do céu. Tomara que venha, né? Alguma pessoa. Eu fiquei com medo de não ter ninguém, mas graças a Deus, gente, ó. As pessoas amam a gente, graças a Deus. A gente tá muito feliz. Vamos mostrar o nome de cada um. Aqui, como que é seu nome hoje? Sandra. A Sandra. Como que é? Sohaila. Quem é essa? Lohane. Sandra. Lica. Andréia. Camila. Segue lá, gente, no Instagram, Camila Derlane Oliveira. Espertinha, né? Olha o maridão dela lá, sorridente. Salve Minas Gerais, é isso aí. Tiago, Tiagão. Simone. Ó, que menina linda. Yasmin. Manda um beijo, Yasmin. Beijo, galera. Meus amores, agora só. Agora a gente vai ter que ir num lugar aí no cantinho pra poder. A gente foi expulso, meus amores. Ali do canto ali. Quem é da família Jeito Louco de Ser? Levanta a mão. Mano, tem gente aqui, ó. Vamos lá, gente. Vamos lá. Vou mostrar tudo pra vocês. Olha só que lindo. A gente é muito grato a Deus por cada uma dessas pessoas. A gente ama vocês, viu? Olha só! Gente do céu, a gente tá emocionado, olha só! A gente não esperava, nossa! Deus é maravilhoso! E olha lá, ó, tem mais gente aqui, ó! Meus amores, olha aqui, ó, que lindo! Gente, meus amores, a gente tá tão feliz, tão grato a Deus por cada pessoa que perdeu um tempo, um pouquinho do seu tempo pra estar aqui, entendeu, com a gente. A gente tá muito, muito feliz, a gente é muito grato a Deus. E olha aqui, dá vontade de me jogar pra trás, olha aqui, agora tem. Olha só, gente. Ó. Perdida! Eu pensei que você não tinha vindo, Ana. Hã? Estava lá no meio. Olha só. Só a criança linda aqui, ó. Tem que começar aqui, ó. Olha assim, gente. Olha, gente. Oh, meu Deus do céu. Olha aqui, gente. Olha ali. Meu Deus, que bochecha. Olha o bolhão estralado. Meu Deus, tem mais criança. Aqui, ó. Vão aqui, ó. Fala assim. Beleza, família Jeito Novo de Ser? Fala. Fala, tem tímido? Hã? Dá um beijinho no chão. Olha mais uma ali. Eita, beijão. Olha aqui, gente. Ela é tímida também. Ela é um pouquinho igual eu. Eu tô assim, ó. Olha o caixinho dela, ó. Gente, a gente é muito grato. Muito obrigado pelo presente de cada um de vocês, tá? Muito obrigado mesmo. Olha lá. Não vai esconder não, esconde não. Esconde não, olha lá. Bem devagarzinho pra mostrar, ó.
Olha o William, olha o William. Não, e ontem as meninas estavam balando, cara. Maritéis e a Anne. Estavam lindas, perfeita. Tava bonita ou não tava? Tava! Meu, a Laurinha também. A recalcada de plantão. É. Ó, beijinho no ombro, ó. Laurinha, sua linda! Laurinha, sua linda! Laurinha, sua linda! Manda beijo, manda beijo, então. O Gilberto quer falar dele também, gente. É, gente. Eu sei que é da boca pra fora, mas eu aceito. Ó, gente, vou mostrar aqui. Acordou, olha. Ela viu e ela fez assim. Aí eu dei aquela arrumada assim, falei assim. Teve umas pessoas também que fez isso, né? Fez assim, levou um susto, né? Mas é. Fazer o que foi? Não de feiura se assustar de você, não. Porque viu você pessoalmente, de emoção. De emoção. E quem arrasou essa noite foi a dona Cícera. Quem arrasou foi a. Não. Ela tirou uma. Seja sua linda! Seja sua linda! Seja sua linda! Dona Cícera vai pagar Burger King pra todo mundo! Você trouxe o cartão, mãe? Hã? Trouxe o cartão? Ai, gente, ó. Muito obrigado mesmo pra cada um aí que tá assistindo. Muito obrigado por todo mundo que tá aqui. Muito obrigado de coração. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Vocês não sabem como que a gente tá feliz. A gente vai ficar mais feliz. A gente vai chegar em casa. A gente não vai acreditar, entendeu? A gente tem que. Gente, muito obrigado mesmo de coração. Muito obrigado a cada um de vocês que estão assistindo. Vocês que não pôde comparecer. E as pessoas que moram longe, muito obrigado por cada mensagem linda que vocês deixaram no último vídeo da Anne. Vocês não sabem como que vocês deram força pra minha esposa, pra Anne, entendeu? Ela tava triste. E graças a Deus ela tá melhor. Por saber que. Ó, isso aqui é Deus, ó, isso aqui é Deus. Deus é fiel. Quando eu falo que Deus é fiel, porque, ó, se não fosse Deus, a gente não tinha isso tudo aqui, ó. Isso aqui é amor, humildade, entendeu? Eu fico até, tipo assim, porque, gente, vocês não sabem o quanto que a gente ralou, o quanto a gente faz com amor e carinho os vídeos pra cada um de vocês, pra ver isso daqui, ó. O amor e o carinho e o respeito, sabe, que vocês têm por nós, entendeu? Muito obrigado mesmo pelo amor que vocês têm pela nossa família, viu? Ó. Você que não é inscrito, se inscreva no canal, tá bom? Beijo, tchau! Just wanna love you, just wanna